Torcida do São Paulo mais iludida do Brasil. Vocês falaram que ia ser campeão brasileiro. Eu falei aqui no canal Fiel Corintiano que vocês não iriam ganhar o brasileiro e a minha profecia está se cumprindo. As porquinhas acabaram de vencer vocês por 2 a 0 em pleno estádio do Morumbi. O Palmeiras venceu o São Paulo por 2 a 0 e assumiu a liderança com 56 pontos. Agora o São Paulo caiu para quarto lugar com 52. O Inter continua o cavalo paraguaio com 53 e o Cheirinho com 52. E o Grêmio pode passar tanto o Flamengo quanto o São Paulo na classificação se vencer o Bahia às 9 horas da noite, né? Já o meu lindo Corinthians, onde perdeu de 3 a 0 para o Cheirinho. E agora se preparar para a Copa do Brasil na próxima quarta-feira, o primeiro jogo lá em Minas Gerais contra o Cruzeiro, né? E vai ser um jogo bastante difícil, mas eu acredito que o Corinthians pelo menos um empate traz de lá e decide em casa. Vamos ter fé e continuar acreditando no trabalho do Jair Ventura e no Corinthians. Se inscreva e dê o seu like. E chora não, menino Denilson. Ô, menina Renata, chora não, menina. Chora não, menina, que esse ano vocês vão ficar que nem cavalo paraguaio, não vão conseguir ganhar. Fui.